Hoje vai ser um papo cult, entendeu? A gata veio aqui, acompanhada com esse gato. Não tão, né? Mas enfim. Tá brincando. É, a gente vai, veio ver, eu vim ver, né? Ele veio acompanhando, fazer uma graça. É a exposição que tá tendo aqui no Museu Palácio Floriano Peixoto, o famoso MUPA, aqui no centro de Maceió. Enfim, vamos entrar um momento. Fechada a entrada central. E aí a gente vai entrar por aqui, na última portinha. Minha gente, o pasto é terrível. Olha essas árvores na natureza e tal, né, menina? Eu tô planejando close aqui. Tem detalhes, não é só a pintura. Cadê o bico, Isabel?
linha do tempo do melhor. É quase um tutorial aqui, ó, como se faz um dicionário, as anotações. Tem umas frases muito legais, deixaram pra ele. Ah, minha gente, aqui tem uns escritos bem legais, que tipo, originais, obviamente, né? Conservados. Vou mostrar de pertinho, só um. Relíquias de Aurélio Barque de Holanda. Ó, tipo aqui, ó. Ele... Um mar de histórias, o tradutor, esse homem era tudo, né? Poeta, contista. Vou mostrar mais de perto. Eita, aqui, socorro. O primeiro dicionário, a gente nunca esquece. Olha a letrinha dele, mulher. Tão humildezinho. É. Do pastoril e do forró. Do corpo, do fandango da chegança. Do rezar e da esperança. Do que é bom. Essa original. Queria vender. Porém, oi, faz empresa, né? Olha as coisinhas dele. Olha a carteira dele. Cruzeiro. Sobre isso. Muito legal. A parede é toda assim. Ai de tu, ai de eu, ai de nós, ai de quem não tem voz pra conversar com Deus. Ai de tu, ai de eu. E o que se quer é ser melhor e só se quer andar pra frente diferente. Tem que ser tudo que a gente quer e tem que ser tudo de bom. E o que há de bom há de ser caro, há de ser raro, há de ser tudo, há de ser demais. Por isso quem dá fé que bem viver é simplesmente, simplesmente sabe bem o que dá pé. Por isso quem dá fé que bem viver é simplesmente, simplesmente sabe bem o que dá pé. A gente veio na varanda do palácio. Ai de tu, ai de eu. Ai de nós, ai de quem não tem voz pra conversar com Deus. Ai de tu, ai de eu. Ai de nós, ai de quem não tem voz pra conversar com Deus. Maceió é uma cidade linda, às vezes. Preparar um grande close aqui nessas escadas. Acho bem legal, parece coisa de filme, né, véi? Esse espelho que não altera a realidade. Como é película de cristal, né? O guia. Ou seja, perfeito, é igual. Normaliza e conserva. Muito legal, né? E o que
que se quer é ser melhor e só se quer andar pra frente diferente. Tem que ser tudo que a gente quer e tem que ser tudo de bom. E o que há de bom há de ser caro, há de ser raro, há de ser tudo, há de ser mais. Por isso quem dá fé que bem viver é simplesmente, e simplesmente sabe bem o que dá pé. Por isso quem dá fé que bem viver é simplesmente, simplesmente sabe bem o que dá pé. Ai de tu, ai de eu, ai de nós, ai de quem não tem voz pra conversar com Deus. O pessoal aqui é meio... A galera não sorria. Ela tá no registro dela, amor. É um pequeno documento, né? Mas que assim é a história. Baixo do rio e do forró, do coco, do fandangue da chegança, do rezado e da esperança, do que é bom. Pronto, eu termino por aqui. Não, depois você fala, né, amor? Eu fofoca já já. Não, só pra encerrar mesmo, entendeu? Agora a gente sai do Santos Dumont pra comprar copo, hein? Tá tudo bem. Ei, lá vem esquenta a mulher.